30 libras e um gigante na boca. Não, bicho. Tá tranquilo, tá tranquilo. Ele charutou. Metade da isca metade da isca tá dentro e metade tá fora. Por baixo, não, volta. Vou ter paciência com ele. Esse aqui é o maior, sem dúvida é o maior. Sem dúvida é o maior. Deixei aquele ali pra gente fazer o dublê. E eu peguei o pai. Eu falei que eu ia pegar o pai. Bora ter paciência. Não adianta ter pressa. Isso! Meu Deus do céu! É por isso que tá tomando linha assim. Agora eu vou acelerar um pouco mais. Ele tá levando pra galhada. Não vou meter meu pé aqui, tem muito trairão. É uma família inteira de trairão aqui. Agora eu vou pra galhada. Agora eu vou falar mais baixo, porque ele tá se assustando com a minha voz. Eu não posso ser desse. Sai daí, galera. Sai daí, galera. Vem pra cá. É paciência. O bicho é bruto. É paciência. Traz pro lado contrário e torce para não arrebentar a linha. Ele já arrebentou 3 linhas. Olha a cabeça desse bicho. Olha a cabeça desse trairão. Olha isso. Gigante. Não cansa nunca. É paciência. A experiência me diz que a gente tem que ter paciência, não adianta meter pressão. Eu vou ali para aquele musgo. Tá vindo de novo. Calma. Para essa galhada não. Essa galhada aqui é perigosa. Passa por baixo. Assim, por onde que tá. Não entendi nada. Passa por aqui. Vem pra cá. Eu vou meter meu pé aqui, não vai ter jeito. É bruto! Olha isso! Tá quase saindo. Agora eu vou ter que puxar. Senão ele vai sair. Vem comigo. Cara, é muito jogo de paciência isso. Sai da galera. Tá vindo. Vou deixar a vara aqui. Ainda não. É muita galhada aqui, tem que ter muita paciência. Cansa, meu alicate não tá aqui, meu alicate tá com o outro lá. Não, por aí não. Vou meter meu pé aqui. Vou puxar pra terra. Cara, que bruto. Como é que eu vou pegar um peixe desse? Como é que eu vou pegar um peixe desse sem alicate? Eu vou meter minha mão nesse bicho. Se eu não meter, eu vou perder esse trairão. Tá seguro! Meu régua!
grande! Tá maluco? Olha isso! Olha isso! Olha o tamanho desse trairão! Tá maluco? É muito grande! Eu não consigo levantar esse... Oh! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Ah! Não é jogo de imagem isso! Olha o tamanho desse peixe! Olha o tamanho desse peixe! Obrigado, meu Deus! Obrigado! É coragem! É coragem! Tá maluco? Que gigante! Que gigante! Bora tirar isso aqui e fazer a soltura dessa pedra preciosa. Dá um close nesse trairão aqui. Tá achando grande? Então dá um close nesse outro aqui, Marcelo! Olha o tamanho desse trairão! Comparação ao outro! Fiz um dublê da minha vida! Fiz um dublê de trairão! Tá maluco? Aqui eu peguei, nem lembro acho que eu peguei nesse, mas esse aqui ainda tá com a shotgun dentro dele. Olha o tamanho, eu não consigo carregar esse aqui, vou tentar colocar todo em cima de mim, olha. Tô tentando colocar aqui. Vai pra cima de mim, garoto! Vai pra cima! Olha o tamanho desse peixe! Olha o tamanho desse peixe! O outro já é grande! Esse aqui é o